bem com vocês? Hoje eu tô aqui no canal do meu pai. Meu nome é Nicolas Felipe e hoje eu tô aqui com a minha irmã Maria Clara. E hoje a gente vai ensinar uma brincadeira muito legal. Fala aí, irmã. Vídeo time! Então, a gente vai brincar de pedra, papel e tesoura. E a gente vai ter que estourar a bolinha dos nossos poppets. Quem estourar, a última ganha. E quem perder não pode chorar, porque é só um jogo isso aí, entendeu? Bora lá? Bora! Pedra, papel, tesoura. A Maria estourou 2. Mais rápido. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Tá empatado, tá empatada. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Ela ganhou, ela cantou. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Cortei. Ai, cortei. Pedra, papel, tesoura. Embrulhou. Tá quase. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Quem será? Pedra, papel, tesoura. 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 Vai. Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Cortei, ele não vai ganhar. Pedra, papel, tesoura. Mas ele não vai ganhar. Pedra, papel, tesoura. Embrulhou. Vai dar tempo, vai. Pedra, papel, tesoura. Matou, vai. Pedra, papel, tesoura. É só um jogo, lembra-se. Se chorar, pode chorar. Pedra, papel, tesoura. Ele tá recuperando, vai. Pedra, papel, tesoura. Tá recuperando, vai, mano. Pedra, papel, tesoura. Ai, peraí. Isso aqui tá falando toda hora, pai. Tá ótimo. As azuis. Isso. Falta 4 pra Maria. Vai. E pro Nicolas falta Pedra, 3. papel, tesoura. Ixi. Falta 2. Pedra, papel, Quem for agora vai ganhar. Pedra, papel, tesoura. Nada. Pedra, papel, tesoura. Nada. Pedra, papel, tesoura. Nada. Pedra, papel, tesoura. Falta mais um, Nicolas. Ó, se ela ganhar, vai. Pedra, papel, tesoura. Nada. Pedra, papel, tesoura. Pedra, Nada. papel, tesoura. E a Maria é vencedora. Dá tchau pra galerinha. Tchau, galera. Depois a gente vai fazer outro Gostei vídeo. muito. Depois a gente vai fazer outro vídeo no canal. Assiste o canal. Comenta aqui no link e ative o sininho pra quando a gente lançar um vídeo no canal vocês ficarem sabendo. Tchau. Então, tchau. Beijo. Gente,